Agora, pai, vai fazer, pai. Vai, valeu, Nimo! Vamos! Tira!
golaço! É pra todo mundo fazer um gol desse aí, não. Não tem preparação dele, pô! O Ligeirinho tocou lá, agora vai apressar ligeiro. Então o pessoal também, devagarzinho, não é, não precisa ver, não tem sangue. Ah, não, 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 é, boa. Boa. Eu tenho dois perguntas. Eu tenho dois perguntas. A câmera tem mais uma de fora. Bota esse fogo pra morrer! E agora? Boa!